Muito bem, seu jogadorzinho mequetrefe. Eu tenho 3 ases e 1 par de rei. E você? Você sabia? Volta aqui! Os cachorros não sabem blefar. No por dentro do festival. Esse se chama Caio. Eu o odeio. Mas também, né? Pô, nome desses? Estou aqui com a Companhia 5 Cabeças, que na verdade são 6, aqui comigo. Com os diretores, os atores todos aqui. Grande prazer tê-los no programa, pessoal. Prazer, é um prazer. O que mais me dói é saber que ele tá sozinho em casa. Lembre-se que talvez ele não exista. Não existem cães que não saibam latir. E tartarugas que não saibam blefar. Como é que é essa história do cachorro não saber blefar? Não, o cachorro não sabe blefar de jeito nenhum porque o cachorro tem um rabo, né? O rabo não deixa porque o rabo balança. Tem um quadro famoso que é o cachorro jogando pôquer, aí o cachorro tá lá com uma... Tão as cartas boas assim, o rabinho tá lá sempre balançando. Eu queria que vocês falassem um pouquinho da peça, especificamente. O que que temos nessa história? Na verdade, são 5 personagens que elas se encontram dentro de um lugar, uma sala, um lugar indefinido, na verdade. Poderia ser tanto, sei lá, um escritório, um aeroporto, é um lugar indefinido. Temos um banheiro, um sofá, um telefone, eles estão ali presos, tem uma porta. A porta está aberta, mas eles não conseguem ir embora. E, na verdade, pode ser que eles se conheçam há muito tempo, ou não. Olha, para os padrões atuais, eu diria que você ainda está vestido. Tem certeza? Sim. Não. Tem uma coisa na peça que é sempre 9:15, não é isso? O tempo... É quase que um personagem central das nossas... Um tema central dos nossos trabalhos. Então tem esse relógio, eles estão presos nesse lugar e o único relógio marca sempre o mesmo horário, que é 9:15. Uhum. Ele pode estar quebrado, sem pilha, ou então simplesmente ele se cansou de marcar as horas. Mas o relógio não funciona. Acreditamos mesmo que ele esteja cansado. O que seria lastimável para um relógio? Como que a gente vai fazer para marcar o tempo? Não, o tempo é relativo. Sem um relógio que funcione, é impossível. Bom, então... Ficamos por aqui, porque já são 9:15. Bom espetáculo para vocês essa noite. Obrigada. E esse foi o Por Dentro do Festival, com a companhia 5 Cabeças e o espetáculo Os Cachorros Não Sabem Blefar. Até o próximo. Valeu. Valeu.